Olá, tudo bem? Eu sou o Alex e você está no canal da Tesouros Colecionáveis BR. Hoje eu gostaria de apresentar a vocês esse fole de forja ou apenas soprador para lareira, ou o que mais vocês entenderem, quiserem chamar, tá? Bom, vamos falar primeiro das dimensões dessa peça. Então, o seu comprimento total é de 58 centímetros por o diâmetro de 22 centímetros. Basicamente, ela é feita em madeira esculpida, como vocês podem ver aqui, o entalhe, né? Ou esculpida ou entalhada, conforme vocês preferirem, tá? O seu bico, que inclusive um ponto importante, que já contém pátina, ou seja, trata-se de um objeto de época, porém eu não saberia informar-lhes de que ano ou de que época é essa peça. Então, com o seu bico de latão, ou poderia ser bronze, não sei. Aqui a parte do couro, como vocês podem perceber, já foi danificada. Isso indica mais um sinal de que essa peça é realmente bastante antiga. Aqui, além da parte onde está realmente o fole, né? Que é essa parte que faz com que o ar, fazendo esse movimento, o ar sai aqui pelo bico, né? Então essa parte é de couro, e aqui também os rebites vocês podem perceber que já estão enferrujados. Mais um indício aí de que a peça é realmente bastante antiga. Aqui a parte traseira, onde tem alguns furos. E aqui, como vocês veem, mais uma parte do fole. Então essa peça está à venda na loja Tesouros Colecionáveis BR e também em alguns marketplaces. É só vocês procurarem, né? Eu vou deixar aqui o link de onde vocês podem encontrar mais informações a respeito, principalmente sobre valores. E eu espero que vocês tenham gostado dessa peça, que certamente trará uma originalidade ao seu ambiente, não importando qual seja. Ok? Obrigado e até mais.